Partida entre Diolindo e António Ferreira. Campeonato de Portugal em Almada, 1989. Este foi um jogo que acabou com um golpe magistral do grande jogador Diolindo. Este 24-20 é de facto um golpe fraco e que o desfecho foi um golpe muito vistoso do Diolindo. Vou deixar que os amistos reflitam um pouco, jogam as brancas e ganham. Portanto, o golpe está um pouco escondido para aqueles menos familiarizados com as damas, mas não está muito difícil. Então será 6-11. Sete onze, dezenove, 23,
e termina com uma viagem da dama posicionada em 30. E ganham as brancas.